Olá, amigos do Além da Lenda. Como disse anteriormente, eu estava estudando bastante, por isso não estava dando para mim postar vídeos e eu estava tendo uma boa demora de 3 dias a 4 para postar vídeo. Só porque hoje, graças a Deus, eu entrei de férias e vou ter bastante tempo livre, não vou fazer nada essas férias. Para mim poder fazer alguns vídeos a mais, estou querendo terminar esse detonado em 10 dias para mim poder fazer um jogo de sexta geração ou sétima, quem sabe, mas tem que ser um jogo legal, survival horror, nesse estilo. Aqui vai aparecer dois suicidas, a gente vai conseguir matar eles fácil, se eles acertar a gente, não se preocupem, vai arrancar pouco life. Se a gente tiver evoluído tudo, como eu tinha pedido, beleza? A gente pega a bateria na sala da esquerda e vamos pra direita, colocar ela aqui, o elevador vai ser acionado e a gente vai poder descer lá embaixo. Essa parte aqui é uma das partes mais chatas do jogo. Mesmo se a gente tivesse evoluído o ar, a gente teria alguma dificuldade, mas a gente vai ser rapidinho, é só vocês seguirem o que eu faço, que vai dar tudo certo, tudo bem? Vamos seguir no corredor aqui. Chegando nessa parte, vai ter vários e vários itens. Vocês dão uma recarregada ali na parada que faz eu congelar o tempo, faz ele ficar mais lento. Pega o database. Vai ter várias munições e dinheiro por aqui. Quem quiser não precisa pegar. Eu só tô pegando porque vou ver se consigo pegar todos os itens do game mesmo. E beleza. Pegando todos os itens, vamos entrar aqui na sala. Aconselho vocês a já pegarem a arma mais forte que vocês tiverem. Mas eu vou ficar com a metralhadora porque ela é mais rápida pra atirar nesse bagulho aqui. Essa grande rodando aí vai estar lançando raio no cometa. A gente ou atira nela seguidamente sem parar pra acertar a parada azul que está dentro dela, ou a gente usa nosso raio pra congelar e ela ficar bem lentinha e com certeza vai ficar bem mais fácil a gente acertar ela. Nessa sala aqui vai ter duas rodando dessa, atacando raio no meteoro, uma aqui embaixo e outra lá em cima. Eu aconselho vocês a ficar dando voltas até o segundo monstro aparecer. Se ele demorar vocês podem ir, mas aqui comigo foi bem rápido. Matando ele a gente vamos pular lá em cima. Vocês me desculpem nos vídeos anteriores que eu estava falando alguns palavrões e tal, fazendo algumas brincadeiras. Pessoas não gostaram, falaram para me parar. Eu vou tentar não falar palavrões, que isso faz parte do cotidiano de todas as pessoas, mas eu vou tentar. Aqui vai ser o mesmo esquema. Vamos destruir a parada brilhante dentro da roldana. E aqui, pessoal, vocês têm que tomar cuidado que a gente vai ter que sair lá fora. Por aqui, a gente vai ter que destruir mais duas rodanas dessa que está atacando o raio. Nessa parada aqui a gente vai usar uma parada que a gente pegou um capítulo anteriormente. Vai ter uma rodana do lado e outra de outro lado. Aqui vai aparecer alguns monstros, mas o conselho que eu dou a vocês é sair correndo, porque senão o nosso oxigênio não vai dar. Com certeza vai sobrar uns 30 segundos de oxigênio. É o bastante e isso pra quem fazer o que eu estou fazendo, mas pra quem não estiver fazendo, o conselho que eu dou é, sei lá, matar os bichos de karma mais forte que vocês tiverem. Chegando aqui a gente planta esse bagulho, que vai estar aparecendo brilhando, que a gente pegou nos capítulos anteriores. Se a gente for acertado, não tem problema, porque a gente vai perder mínima coisa de sangue. Agora, um grande problema, desculpa, é a gente retornar pra dentro da base. A gente tem que achar alguma brecha, porque aqueles dois arcos que estavam rodando o meteoro vai ficar mais lentos. Não sei o que acontece, mas a gente acha uma brecha e vamos voltar lá embaixo pra gente poder retornar e concluir o nosso capítulo. Voltando aqui, vamos ficar de olho pra gente sair lá embaixo. Aqui nesse painel vai estar mostrando quais rodanas que a gente já conseguiu parar o raio. E ao contrário de todos, ó, em vez de ficar vermelho e tal, que
significa mau funcionamento, vai ficar azul. É. Voltando agora, vai ser o mesmo esquema. Não vai ter nenhum monstro, apenas um virando aqui à direita. Vocês também cuidado com ele, que vai estar no mocó de camper aqui e vai querer pegar a gente de surpresa. Agora, voltando lá em cima, onde é que tava tendo aquela tempestade de areia, agora vai começar a sair fogo das colunas e tal. Se por acaso a gente pegar fogo, não se deprima, porque arranca pouca vida, é uma coisa que não vai ter nem base da gente morrer. E novamente vai ser o mesmo esquema, vamos pegar a bateria e vamos sair com ela. Infelizmente nosso personagem não corre com a bateria quando tá usando a telecinese e o fogo me acertou, arrancou mínimo sangue de mim. Vocês não precisem esquentar e tal. Beleza. O esquema aqui é vocês irem reto, entrem nesse corredorzinho aqui à direita, porque o fogo da parte de baixo não para e é certeza que vocês vão ser queimados. Se bem que eu tô sendo queimado toda hora aqui, mas não vai fazer diferença. Agora a gente vai usar a bateria. Aliás, recolocar a bateria de onde é que a gente tinha tirado. E o elevador aqui da nossa direita agora vai ser acionado. Acionando esse elevador, a gente vai descer em uma sala. E nessa sala a gente vai poder liberar aquele meteoro lá que tá pesando a nossa nave, Shimura. Beleza? Então, vou esperar o elevador aqui. Como sempre, bem enrolado. Não tem necessidade de me usar turbo. E se ter alguma ocasião, eu usarei. Podem ficar tranquilos. Só não sei que música que eu vou colocar. Provavelmente vai ser algum rock. Chegando ali, quando o elevador parar, vai ter dois insetos esperando a gente já. Normalmente eu aconselho vocês pegarem a arma mais forte que vocês tiverem. Aqui vai ter um Power Node. Peguem os itens antes de acionar o painel ali na esquerda. E pegando os itens, vão lá, aciona o painel que o meteoro vai se desprender. Não sei porquê, mas isso, olhando ali pra fora, é uma das paisagens que eu acho mais bonitas. Meio estranho, mas essa bochechuda vai aparecer, vai ficar falando com a gente um bom tempo. A sala vai ser invadida por monstros. Vão ser de 3 a 6, depende da dificuldade que vocês vão jogar. Comigo aqui vai aparecer 4 ou 3, se não me engano. O primeiro vai sair dessa tubulação de vento aqui. E novamente eu vou pedir pra vocês, quando vocês avaliarem, menos estrelas do que 5, porque 5 eu vou achar que tá tudo bom e tal. Quando vocês avaliarem com menos estrelas, vocês poderiam deixar alguma crítica, mas uma crítica construtiva. Não fala do meu sotaque, porque eu sou goiano, ou fala que eu falo muito rápido, sei lá, vocês deixem uma crítica construtiva que eu posso tirar algum proveito dela, pra mim fazer um vídeo melhor e tal, pra satisfazer a galera e tudo mais. Aqui vamos ficar espertos, porque os monstros vão atacar e vai demorar alguns minutinhos, segundos aliás. Já vai mostrar que o meteoro se foi. Agora a porta aqui atrás vai ser liberada de novo. E agora é só a gente retornar até o nosso bonde pra missão concluída. Pois é, novamente eu vou reforçar a ideia de quem for aqui de Goiás e for na Anime Project, mandar uma mensagem pessoal pra mim, não precisa mandar um aluno do canal, mandar uma mensagem pessoal pra mim. E outra coisa, galera, eu sempre aceito as pessoas no meu MSN pessoal e tal, só porque eu também tenho vida social ativa, não passo o dia inteiro na frente do computador. Aliás, passo, só que eu tenho vida social ativa e muitas pessoas pensam que quando elas falam comigo eu tenho que dar atenção especial para elas, eu dou atenção para todo mundo igual. Por favor, uma coisa que eu odeio e muita gente odeia também é ficar chamando a atenção. Vocês podiam parar com isso, por favor, e tal. Meu MSN eu já deixei no meu canal, só vocês darem uma olhada lá. Então é isso. Subindo no elevador vai aparecer esse monstro. Não é uma coisa para se assustar e tal, que é apenas um. Aqui vai aparecer alguns monstrinhos perto do Store, perto do Blaint. Só porque a gente não precisa ir lá, então pode ficar tranquilo. Se acertar um ou outro de vocês, esses monstros estranhos aqui são só um tentáculo. É meio esquisito, mas não dá nada.
E é isso aí, pessoal. Nosso capítulo vai ficando por aqui, o vídeo também. Se inscrevam no meu canal, avaliem, comentem, adicionem aos favoritos. Fui! Até o próximo vídeo. Abraço!